Boa noite, como é seu nome? Jurandir. Jurandir, quantos anos você tem? 65. O que você faria se visse agora na sua frente o João Dias do TikTok? Não conheço. Você ficaria feliz? Sim. Muito feliz? Muito. Nunca nem ouvi falar? Não. Ele tá aqui. Tudo bem? Tudo bem, e você? Prazer. Prazer. Você gosta dos meus vídeos? Gosto. É o seu favorito? É. Fala o seu favorito. É o... Você trabalha na novela? Então, é um prazer. Só isso. Quer um presente? Obrigada. Agradeço. Ele é doido. Ele é doido. Galera, minha mãe falou que ela consegue diferenciar qualquer cerveja pelo gosto. E a gente vai desvendar isso agora. É. Por isso tem um monte aqui. Quer olhar antes? Vou adivinhar todos. Não precisa nem olhar. Eita! Oi, qual que é essa? Good eyes. O melhor. Você vê? Eu tô falando pra você. É gostosa essa, hein? Antártica. Antártica. Você vê? Brahma. Gosta não? Não gosto muito de Brahma não, amor. Toninha. Ai, João. Eu não gosto dessa daí não. Todas? Feito todas. Aê! Essa do final aí. Acabei de medir aqui e deu isso aí. Será que eu tô com febre? Eu tomei um mal. João, 38,6 já é febre. Vem aqui pra me dar um remédio, vem logo. Eu não consigo andar. Eu tomei mal da febre também, o termômetro machucou um pouco. Não dá pra me andar até aí, não. Traz aqui. Como assim tu não pode andar? E o que cara é isso aí na ponta do termômetro? Tu enfou no rabo? É, eu coloquei, né? Não é assim que faz. Eu fiz fazendo no cachorro, mas eu gostei até. Eu acho que eu vou medir de novo. Ô, João, você é doido? Você é cachorro pra medir no cu, rapaz? Isso é no sovaco, menino, não é no cu, não, abestalhado. Que conversa é essa que tu gostou? Tá ficando doido, é? João, tu não enfiou isso no cu, não, né? João, pelo amor de Deus, João, tu não enfiou, não, né, João? Que você não é doido, não. Mãe, é sério, mas eu tô aqui quente. Eu acho que tá errado, vou botar de novo também. Ó, mãe. Ai, 38 de novo. Você tá enfiando de novo? Eu não falei que dá pra enfiar aí, rapaz. Isso é no sovaco, meu. Como é que eu vou usar esse negócio aí, seu filho da puta? Joga essa porra fora logo. João, joga essa porra fora aí, ó. Ó, mãe, tô levando o termômetro aí pra você ver como é que tá. Não traga essa porra aqui, não, João. Não traga essa porra melada de bosta aqui, não. Pronta, puxou a arma muito forte. Vou instalar o João da outra perna. Dá na perna! Aí, respira fundo. Ai, da luna! Ficou bom. Valeu, valeu. Rapaziada, eu trouxe você pra andar de skate. Ela tá achando que dropa aqui de primeira. Se você dropar de primeira, eu te dou o que você quiser, mano. Primeira vez.
Vai. Você vai cair. Você vai cair. Vai, quando você fizer, você avisa. Pronto. Dois. Acertei? Acertou. Pronto. Três. Oxi! Quatro. Oxi! Tô acertando, mãe? Tá acertando tudo. Por quê? Dez. Oxi! Eu tô falando, eu imagino. Agora tá difícil. É um número, mãe? É. É número? É, pra adivinhar. Você tá fazendo C. Oh, que cara é essa? João, tu tá enfeinado. Eu acertei? Chique, porra. 10. Oxe, menino, tá ficando bem. 4. Oxe. Tá acertando, mãe? Eu tô acertando? Tá acertando tudo, hein? Por quê? Pode ir? 2. Oxi. Acertei? Pode ir? Agora pode. Quero ver agora. 1. Oxi, João! Mãe, olha só o que eu aprendi. Quando você coloca aqui dentro desse plástico aqui, ó, brilhante, e você coloca aqui dentro do micro-ondas, olha só o que acontece, mãe. Nossa, muito legal, véi. Mãe, não sabia que isso ia acontecer, não. Eu te dou outro micro-ondas, não sabia, velho. Tava fazendo raiozinho aqui dentro, eu tava achando bonito. Raiozinho, João? Não tô acreditando nisso, não, João. Raiozinho, João? O meu micro-ondas é novinho, João. E você vem com essa conversa de me dar outro, rapaz, seu filho da p***. João, eu achava que você era burro, mas agora eu tenho certeza. Porque a pessoa botava alumínio dentro do micro-ondas. Não, isso é inacreditável. Mãe, desculpa, velho, mas eu vi um vídeo na internet lá do cara. Ele botava dentro do alumínio, fritava dentro do micro-ondas, saía certinho. Não sabia que explodia essa porra, não. Mas a culpa também é sua, né? Você saiu de casa e deixou com fome aqui. Isso aqui é totalmente culpa sua. Porque se você tivesse deixado a comida aqui pra mim comer e ter saído, aí sim não teria acontecido nada disso. Ô, seu filho de rapariga, eu vim aqui no mercado comprar comida pra fazer, seu merda. Aí você fala um serviço desse, rapaz. A culpa é minha, seu moleque safado. Que você explodiu o micro-ondas, eu vim aqui no mercado comprar comida pra você comer. E você fala um serviço desse, explode meu micro-ondas, seu cara safado. Agora tá todo mundo me olhando aqui, a palhaçada, eu aqui no mercado gritando. Galera, coincidentemente, encontrei o Jurandir aqui no supermercado. Fala aí, Jurandir, o que você acha da gente se encontrar do nada? Um prazer, né? É um prazer. E hoje você topa participar de um vídeo meu? Igual, top, igual a gente fez com você. Hoje é a sua vez de fazer, tá bom? Top sim. Então bora lá. Moça, licença, então, posso gravar um vídeo com você rapidinho? Pode. Então, já tá sendo gravado ali. Posso tirar esse carrinho aqui? Por favor. É, qual seu nome? Eliana. Quantos anos você tem? Precisa saber mesmo? Não precisa não, na verdade. Você conhece o Jurandir? Não, nunca ouvi falar. Não conhece? Não. Mas aí... E aí o quê? Você ficaria feliz se ele estivesse aqui? Não conheço. Como é que eu vou ficar feliz com uma pessoa que eu nem conheço? Ele tá aqui. E o Kiko? Que Kiko? O Kiko. Prazer. Ué, prazer, Jurandir. Tudo bem? Tudo bem. É a Eliana, ela. Eliana? Eliana. Você é casado? De Lima. Você é casado? Calma aí, Jurandir. O quê? Você é casado? Oxi, Jurandir. Sou solteira. Ó, Jurandir, estourou. Nem sou. Ó. E aí? Não vai rolar um crime aí, não? Toma, Jurandir, nessa que eu também, né? Lima, cara. Não? Tá achando com cara de quê? Jurandir, calma aí. Desculpa, moça, o Jurandir é doido. Que é isso? Ele é doido. Não vou embora que deu problema ali, louco. O Jurandir, que manda as perguntas se ela é casada, doido. Ó, mas esse efeito que mostra inicial da nossa alma gêmea. Então é o seguinte: beijou a mão, né, pra abençoar. Clica na tela. Ó, o meu começa com ele. Oxi! B não. B não. Tu vai lá de novo, pode ir? Pode ir? Pode, ó. B, ó. Não. Ó. Pode ó. De novo? Bol. Bol. Oxi, não. Bolso. Não. Bolsonaro, velho. Bolsonaro, nada. Cara de Bolsonaro, eu? Não. Não. Não, pode tirar isso aí. É tudo mentira. Não, sai fora. Foi o que apareceu com você? Não, mas eu vou ver você que botou aí. Tem você como botar, fez sacanagem comigo. Tem como botar, ó, o meu, ó. Aí. É que é o meu. Aí. Salve, galera. Compramos uns pacotinhos da Copa. E a gente vai testar a sorte da minha mãe, porque ela é muito sortuda. Eu tenho certeza que ela vai deixar nós ricos, hein? Tem carta aqui que vale, tipo, R$1 milhão. Vamos abrir logo? Vamos. R$1 milhão uma cartinha, hein, galera? Ai, meu Deus. Eu vou começar já com... Pegando nada. Quem eu peguei? Oh! Isso é o quê? Isso aqui é uma das raras. É? É, filho. Espanha dourada, mãe. Vale quanto? R$1.000, sua vez. É? Vamos ver se minha mãe vai conseguir tirar a mais rara do mundo. Quem é? Meu Deus, mãe. Aonde? É meu qual? Deus. É o qual? Ai, minha Nossa Senhora. Vale quanto? Meu Deus, mãe. Vale quanto? Esse é quem? Esse é o Juninho Aito. Ele faz o quê? Joga bola. Aí eu ganho quanto? Meu Deus. Não, vamos de novo. Ai.
Galera, minha mãe é a pessoa mais surtuda que eu já vi na minha vida, mano. Tirou o Júnior Ito. Eu tirei. Esse meu Deus! Ai, ai, eu tipo...